O que acontece quando você joga um balde de água em uma pequena chama? Ela apaga. É assim que o homem comum lida com os problemas. Mas o que acontece quando você joga obstáculos em uma grande fogueira? Ela os consome e brilha ainda mais alto. Isso é amor fati, o amor ao destino. Não é aceitar a dor, é usá-la como combustível. A traição que você sofreu ou a porta que se fechou não foram erros, foram lenha. O destino testou sua estrutura. O mestre não pede carga leve, pede ombros fortes.